Deixa. Monta. Final. É. Já ganhaste. Ora, 12. Vai os 12, mãe. Ninguém ganhou. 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 E dois. Não, 920. Ora, quer dizer, 9.920. E eu pensei que tinha sido segunda sábado no canal da RTP. Assistei o jornal aqui. Beijos e abraços. Dia de festa, a festa da aldeia, de um caldo de cacimba capiteira.